pessoal, tudo bem? Bem-vindo ao nosso cantinho, né? Hoje nós vamos fazer o arrozinho caseiro. Fácil de fazer nos domingos, aquele gostinho da comida caseira da sua mãe, da sua avó. Então é super fácil. Aqui já tem a carne moída temperadinha, cada um faz o seu temperinho a gosto. Então não vou fazer receita de carne hoje nem nada. 200 gramas de presunto, 200 gramas de mussarela. Aqui eu usei dois queijos, então você pode variar. Palmito e parmesão para poder gratinar a nossa receita quando finalizar. Então eu vou acabar só aqui de ralar que eu comecei já. Tô deixando as coisas meio prontas já. E depois qualquer coisa nos comentários aí a gente passa certinho a quantidade, né? Não é uma receita. É difícil de fazer, na verdade, muitas pessoas fazem, né? Arrozinho caseiro no forno. Então aqui eu vou. Isso aqui eu acho que já é uma boa quantidade. Aqui deve ter 150 a 200 gramas. Assadeira já deu uma untada com um azeite. O arroz eu já deixei ele pronto. Dá uma olhada nesse arroz. Solto, eu gosto de soltinho. Quanto mais solto, melhor para fazer essa receita. Vem aqui comigo rapidinho. Aqui eu tô fazendo um mix de molho. Aqui tem dois tipos de molho, vermelho e um pouco de molho madeira também. Eu preparei antes, vou desligar aqui. Vou voltar para lá pra gente começar a montar ele. Então, primeiro passo, bom, agora nós vamos montar nosso arrozinho caseiro, tá? Lembrando do intuito desses vídeos, né? Não só as receitas, mas também divulgar os nossos parceiros e amigos. Hoje eu quero oferecer isso ao Júnior Busalife do Deluxe Acabamentos. Se você precisar de qualquer coisa para sua casa, é lá que você vai achar. Beleza? Vamos continuar aqui rapidinho. Eu sempre falo no final o parceiro, mas hoje eu vou falar pelo meio, porque é domingão, né? E a gente quer fazer um vídeo bem rapidinho. Então aqui eu tô fazendo a primeira camada do nosso arrozinho caseiro. Olha a qualidade desse arroz soltinho. Se o seu arrozinho ficar soltinho, também não se, né? Não se preocupe. O negócio aqui é que todos podem cozinhar. Uns com mais habilidades, outros não. Então a primeira camadinha bem fina. Não faz uma camada generosa, não. É o seguinte, ó. Eu dividi aqui, que nós temos um parceiro aqui hoje que não come carne. Então, infelizmente, eu não consegui preparar um molho individual com palmito. Mas já achei um palmito ali, já cortei. Nós vamos fazer sem carne. Isso, se você tiver um amigo vegetariano aí, vegano não, porque vai queijo, né? Então essa é a primeira camada, uma carninha. Eu vou dar uma misturadinha aqui, não vou jogar muito para lá para não invadir o espaço vegetariano. Feito essa parte já do nosso molho especial, tem dois tipos de molho. Queijinho. Pode colocar quase tudo. Tá? Presunto. Pode ralar ou pode fazer inteiro, do jeito que você quiser. Tá? Parte bem generosa, porque essa parte é de baixo. Tá bom? Não posso invadir a parte do nosso amigo vegetariano. Essa parte eu deixei para ele, eu fiz uma massinha aqui também, né? Quem assistiu o vídeo do nosso, pode pôr a mão, não tem problema nenhum. Separou? Não, ele corta lá. Tem uma parte aqui de presunto. Nossa. Olha. Tá, vou colocar tudo o presunto aqui então. Pera aí, tá filmando, né? Deixa
Essa parte vegetariana aqui, na verdade, nós estamos dando uma adaptada. Então, vai um palmitinho, tá? A gente vai fazer um pouquinho diferente dessa parte que é o arroz caseirinho, né? Por quê? Porque nós não temos molho para fazer com ele agora. Então, eu vou tentar fazer uma adaptação aqui nessa parte diferenciada para render a parte do molho aqui, na verdade, substituir a parte do molho. Feito essa parte com queijo, presunto e o molhinho, nós vamos jogar o catupiry, na verdade, pessoal, catupiry, requeijão. E hoje eu não estou usando uma marca cara, né? É uma marca bacana, eu gosto também, tá? Lembrando que eu preciso deixar para a parte light do negócio, que é a parte. Essa. Já fizemos uma misturinha aqui com o requeijão, né? Com a parte que tem carne. Agora nós vamos fechar. Eu vou grosseiramente aqui colocar o queijo. Aliás, desculpa, o arroz. Segunda parte do arroz soltinho. Vou fechar a parte aqui que não tem carne, do nosso amigo vegetariano. Fechou. Vamos pegar até o fundinho da panela, porque o arroz está bem soltinho. Sobrar nada. Vamos agora selar o recheio aqui embaixo. Tá? Feito isso, pode ver que não dá nem para ver a parte de baixo do recheio, né? Aqui, estou usando a mesma colher aqui do arroz que não pegou na carne, porque não pode ter parte da carne aqui. Para quem não gosta ou para quem não come, tá? Olha que bonitinho, ficou uma torta. Eu gosto às vezes de colocar um fiozinho de azeite, né? Fechou. Percebe-se que na parte que tem carne do nosso arroz caseirinho, né? Ele tá lacradinho. Aqui, eu como não tenho molho específico, mas você pode colocar um molho aqui sem carne. Eu coloquei gotas de requeijão. O que que eu vou fazer com essas gotas de requeijão? Agora eu vou. Peraí, que o Google falou que eu vou colocar o parmesão para tentar dar uma gratinada. Tá bom? Agora nós vamos finalizar o nosso arroz caseirinho. Olha como tá bacana esse molho. Ó, gente, vocês não precisam usar tomate. Eu usei também, tá? Então eu coloquei não só um molho de mercado, como eu também usei um molho caseiro misturado e um pouco de molho madeira. O cheiro tá impressionante. Então acabou aqui. Agora nós vamos usar o parmesão, tá? Pra gratinar. Como eu usei bastante na outra receita aqui do lado, a gente vai finalizar ele aqui assim, dessa forma, né? O parmesão. Finalizando, vamos colocar ele no forno aí uns 30, 40 minutos. Tá bom? Finalizou a receita. Tá pronto o nosso. Aqui a gente pode colocar mais um pouquinho também, né? Tá pronto o nosso arroz caseirinho. Vai pro forno. Já já a gente volta. Gente, voltamos depois de 40 minutos, na verdade 50 minutos, quase uma hora, né? Ficou pronto o nosso arroz caseirinho. Eu vou cortar a parte que não, na verdade, eu vou pela parte agora que não tem carne para o nosso amigo vegetariano. Olha como ficou esse requeijão em cima, tá? Vou tentar pegar com delicadeza aqui para ficar bonitinho, né? Esse é nosso arroz, né? Que nós, na verdade, adaptamos. Agora nós vamos pegar uma parte generosa do verdadeiro arroz caseirinho.
Olha isso aqui. Vamos lá. Pronto. Finalizamos a receita. Eu agradeço a todos os colaboradores nossos aí, nossos apoios. E até a próxima, gente. Obrigado.